Estamos de volta e amanhã a Renal Vida promove aqui em Blumenau um pedágio pela saúde renal. E para falar sobre esse evento, eu recebo aqui o Dr. Roberto Benvenuti. Doutor, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Leonardo. Obrigado aos seus espectadores, à TV Galega. Para começar nossa entrevista, eu lembro que há alguns meses atrás houve um problema com repasses de Sim. recurso para a Renal. Como é que está essa situação, Essa doutor? situação se normalizou. Agora sempre a gente recebe, o Brasil inteiro recebe, na verdade, agosto, né? A gente recebe agora começo de outubro. Quantas pessoas mais ou menos a Renal Vida atende hoje? Hoje nós temos uma gama de atendimento que envolve toda, desde Itajaí até Blumenau, até Rio do Sul. Então, todos os municípios, são 43 municípios, né? Mas esse pedágio especificamente será feito Para Blumenau. para o nosso cidadão blumenauense e os municípios que nós servimos. Então, dá em torno de 1,5 milhão de pessoas que nós atendemos, mais a população de Blumenau e nossas cidades vizinhas e os hospitais também, né? Hoje, então, nós temos aí em torno hoje de 400, 450 pessoas em fazendo hemodiálise e diálise peritoneal. Número alto, né? E quanto é que custa, doutor, para manter isso em funcionamento? O custo total aqui em Blumenau, né, está em torno de R$ 500 mil mensais. Nós temos um custo de todas as clínicas de Itajaí, Blumenau, Timbó, Rio do Sul, em torno de 1,5 milhão, né? Então é um custo bastante elevado. Eu queria dizer assim: se nós não tivéssemos hoje, sendo uma entidade filantrópica, temos a colaboração das pessoas que colaboram, que ajudam a Renal Vida, não seria possível manter com todo o custo que nós temos. E nós temos hoje que entender o seguinte: e saúde, a gente não fala em números. Cada pessoa é uma pessoa, cada cidadão é um cidadão. E o que a gente tem que falar é em qualidade de atendimento. Sempre buscar, em primeiro lugar, a qualidade. O número de atendimentos é resultado disso. Enquanto eu converso com o doutor, vocês estão acompanhando aí imagens feitas pelos nossos cinegrafistas das atividades da Renal Vida aqui em Blumenau. Doutor, vamos falar agora sobre o pedágio. Ah, Onde é que sim. ele vai acontecer? Nós vamos ter 23 pontos de pedágio em várias sinaleiras de Blumenau. Nós vamos ter 250 pessoas colaborando, voluntários nossos, né? Pessoas que nos ajudam e que estarão nas principais sinaleiras da cidade. E assim, é importante dizer uma coisa, Leonardo. Amanhã coincide, na verdade, com o Dia Mundial Nacional de Doação de Órgãos, né? Então, 27 de setembro, Dia Nacional de Doação de Órgãos. Então, nós queremos dar uma mensagem para a população, passar para a população de Blumenau essa ideia. Porque hoje, além dos pacientes que fazem hemodiálise, nós temos aí em torno de 1.000 pacientes, tá certo? 1.000 pacientes que são atendidos, que são pacientes que transplantados, pacientes que fizeram. E esses pacientes são de todo o estado de Santa Catarina, até do Brasil, porque não existe no Brasil nenhuma barreira para que o indivíduo que esteja em Rondônia, no Amapá, em São Paulo, faça o transplante em Blumenau. Pelo contrário, a lista nacional ela é única e a pessoa pode se inscrever aqui em Blumenau, não há problema nenhum. Então, isso dá em torno de 1.000 pacientes que nós acompanhamos, e esses pacientes voltam obrigatoriamente de 2 em 2 meses. Então, é um volume muito grande, é um público bastante grande que nós atendemos. Esse tempo de pós-operatório, vamos chamar assim, Sim. doutor, de recuperação, leva quanto tempo que eles ficam sendo acompanhados ainda pela Renal Toda a Vida? vida. Toda a vida? Toda a vida. O paciente que faz um transplante renal, ele precisa receber seus medicamentos, além da cirurgia, ele tem o pré-transplante. Esse paciente, para fazer um transplante, ele tem que fazer uma boa hemodiálise, ele tem que estar bem assistido inicialmente, né? Além disso, ele tem que ter um diagnóstico precoce da doença renal dele, para que ele possa realmente ter um transplante com qualidade, com sucesso. Depois do transplante, ele vai receber alta e, no começo, ele vai ter um atendimento de 2 vezes por semana. Então, a gente recomenda que esse paciente fique aqui em Blumenau. Então, eles ficam, casa parentes, hotéis, né?
ficam em Blumenau. Depois eles passam de uma vez por semana, 15 em 15 dias, e a gente vai espaçando esses retornos até de 2 em 2 meses. Mas o paciente ele vai ter que voltar pelo menos de 2 em 2 meses para fazer exames e ver se a medicação está toda correta. Então a gente avalia todos os aspectos, não só do transplante, mas da saúde do paciente de uma forma geral. Doutor, esse é o segundo pedágio. No primeiro pedágio, quanto é que a Renal conseguiu arrecadar com a doação dos Nós blumenauenses? arrecadamos R$ 24 mil, não sei exatamente o valor, mas é em torno de R$ 24 mil. Isso foi totalmente investido em equipamentos para conforto do paciente, conforto e segurança do paciente, que é muito importante isso. Como eu falei, hoje a gente não pode falar em quantidade de atendimento, nós temos que falar em qualidade de atendimento. Esse é o nosso lema. É, que horário que vai acontecer que o pessoal vai estar na rua aí fazendo a arrecadação? A partir das 8 da manhã até o meio-dia, exatamente meio-dia, é o tempo que nos foi destinado pelas autoridades para que nós possamos fazer esse pedágio. Ninguém é obrigado a colaborar. Na verdade, o que nós queremos é que as pessoas, elas espontaneamente, recebam a nossa mensagem, dizendo que é importante a questão da doação de órgãos e dizendo que a Renal Vida. Tudo que a Renal Vida arrecada hoje, nós temos 15 mil associados colaboradores da Renal Vida. Tudo isso retorna para a população em termos de serviço. É atendimento Sistema Único de Saúde. É uma porta aberta para a população. Se você tem problema renal, você vai ser atendido, não vai ficar em fila nenhuma de espera, você vai ser bem recebido e vai ser usada a melhor tecnologia do mundo para atendimento desses pacientes. Então é importante que tenhamos consciência disso e quando você está colaborando com a Renal Vida, você está colaborando com um serviço de qualidade. Doutor, o dinheiro arrecadado desse ano será destinado para quê? Para que Com área? aquisição de equipamentos, Aquisição de né? equipamentos. Agora nós temos um grande desafio pela frente, Leonardo, um grande desafio, que é a construção da nossa nova sede. Essa sede, uma clínica nova, não é? Onde nós teremos então um espaço maior para nossos pacientes. Vocês estão vendo imagens aí agora, né, dos pacientes fazendo a sua hemodiálise. Então, na verdade, nós estamos com a nossa capacidade máxima instalada hoje, né, trabalhando em 3 turnos. Mas a hemodiálise nos hospitais não para nunca, né? Hoje mesmo nós estamos aí fazendo hemodiálise nos hospitais. Essa hemodiálise vai até a madrugada. Então, não existe amanhã, continua. Nas UTIs, nos hospitais, Santo Antônio, Santa Catarina, Santa Isabel, É né? um serviço que não pode É um parar, né? serviço que não para. Então, assim, para isso você tem que ter não só equipamento, mas ter pessoal qualificado, treinamento, contratação de mais médicos. Hoje nós somos 21 médicos em toda a estrutura da Renal Vida, mas nós temos que ter também os nossos associados, os cirurgiões, anestesistas, todo mundo que trabalha no hospital. Nós temos a pessoa de enfermagem, que sempre tem que ser qualificada e especializada para esse tipo de atendimento, não é? Então, temos a residência médica hoje, que trabalhamos junto com o Hospital São Isabel, com relação à residência, né, formando nefrologistas para o Brasil inteiro, né? Então, a Renal Vida hoje, eu diria o seguinte, é um orgulho eu poder hoje estar aqui presidindo uma entidade como a Renal Vida. Eu me sinto extremamente feliz em poder aqui dizer para a comunidade: se vocês doarem para a Renal Vida, vocês terão de volta aquilo em dobro, aquilo que vocês colocarem lá em termos de serviço. Perfeito. Doutor, para fechar a participação, eu queria que o senhor deixasse um recado para quem está nos assistindo, para que quando passar nos semáforos, se Sim. colabore para a manutenção da Renal Vida, para o funcionamento dela aqui em Blumenau. Eu gostaria de dizer para a população uma coisa que é importante. Nós não queremos incomodar ninguém com esse pedágio. Eu sei que tem muita gente que diz: poxa, mais um pedágio. Eu sei disso. A gente ouve a população, a gente está na rua, a gente ouve as pessoas, e eu sei disso. Agora, eu queria dizer para vocês o seguinte: é uma maneira de nós podermos humildemente pedir para você e também humildemente dizer para vocês o seguinte: aceitem as nossas mensagens, digam assim: poxa vida. Isso é legal, eu não sabia que era assim a questão da doação, eu não sabia como era a prevenção. Digo o seguinte: prevenção é muito simples. Você ter uma alimentação adequada, fazer exercícios, não fumar, né? São mensagens assim: tomar seus medicamentos, veja a sua pressão, tome sua medicação corretamente, consulte o seu médico. O seu médico
tanto na rede pública, rede privada, enfim, acompanhe. Veja isso, que você vai preservar a saúde dos seus rins. E, mas se você precisar da gente, nós estaremos aqui, sempre prontos para atendê-lo. Doutor Roberto, obrigado pela tua participação aqui no Jornal de Blumenau. Muito obrigado, eu agradeço muito esse convite, sempre da, tão gentil, tão amável, elegante, da TV Galega. Estamos à disposição da população blumenauense que queira nos perguntar qualquer coisa. Obrigado.